Chegamos, a partir de agora, aqui pela Luau TV, com mais uma edição inédita do programa Entrevistas, que toda semana tem a obrigação, tem a necessidade, tem este ofício de te informar e te entreter às 21 horas pelo Canal 5, pela Luau TV. Eu estou trazendo o Ricardo Clare porque ele vem falar de novidades. Claro, o Ricardo está vindo pela terceira vez, você não vem com novidade. Ele me para na rua e fala assim, tem uma pautinha ótima para você. Então vamos lá no programa e você vai me contar o que você tem a dizer aos nossos telespectadores. Ricardo, muito obrigado por ter vindo, por ter tido um espaço na sua agenda. Você vai desenvolver, você está criando um desfile que vai acontecer neste domingo, 19 de agosto. Isso aí, isso aí. Gustavo, em primeiro lugar, obrigado aí por estar aqui participando da LOL, sempre com muito carinho comigo, né? E esse desfile, eu falo assim, gente, acho que eu estou na hora de parar, eu acho que eu vou descansar. Parar não, está muito novo para parar. Eu acho que eu vou dar um tempo. Não, aí eu invento. E é sempre assim, à noite, quando eu estou escrevendo, que eu adoro escrever, né? Aí veio o Friburgo Fashion, um evento de moda, porque, cara, eu só escuto as lojas reclamando que está difícil. Falei, bom, então vamos dar um movimento na moda de Friburgo, né? E aí eu criei o Friburgo Fashion, que é um evento que reúne 20 lojas da cidade, de vários segmentos, né? Plus size, moda praia, para esse evento. Eu falei, gente, fazer um evento com 20 lojas é uma loucura, né? Porque cada empresário pensa de uma maneira, cada empresário, e eu falo que é o coletivo, tem que ser todo mundo igual. É mesmo, pra todo mundo pensa, chega, aí você monta o desfile, aí o empresário chega, não, não é isso, não é isso que eu quis, você não pensou da forma como eu quis, você tá de sacanagem comigo. E um que é mais do que o outro não pode, existe uma regra que tem que ser igual para todo mundo. Ah, também tem isso? Sim. Briga de ego? Sim, muito, porque se é um coletivo, isso que eu... por exemplo, 20 lojas, eu falo, ó, são 10 modelos para cada loja. Mas eu não posso botar 11. Não, porque senão eu vou ter que abrir para todo mundo. Senão o desfile começa o quê? Agora você imagina, olha. Eu não posso botar um banner lá? Não, porque se você botar um banner, todo mundo vai querer botar um banner. Então tem umas regras pro evento. Ah, né? Quanto tempo que vai ser de desfile? Ah, com trocando o banner. 11 modelos para cá, para lá, vai durar mais 6 horas e meia, por exemplo. Não dá. Então eu fiz uma passarela em U, né? Isso é inédito aqui, uma passarela de 20 metros, nunca teve aqui. Então ela é num formato em U, então o modelo só vai e sai lá do outro lado. Não tem como ficar indo e voltando, né? Porque senão a gente fica 2 dias de evento. Né? Exatamente. Prepara aí o café. Né? Mas foi assim, aí eu criei já tem uns 2 meses, tá? Porque isso requer tempo também. E aí eu falei, bom, acho que vamos valorizar Friburgo, vai ser um evento já, se Deus quiser, já para o calendário da cidade. Essa é a edição 1, está até aqui, primeira edição. Vou deixar o convite com você. Muito obrigado, depois eu quero que você fale dos modelos. Eu vou mostrar aqui, olha só. Bonito o convite. Bonito, hein? Né? Mas tá, você coloca lá no seu WhatsApp, que eu tenho visto. É, coloco, divulgo, badalo. E vai ser nesse domingo agora, dia 19, às 15 horas, no espaço Jardim Natureza, que é um espaço, Gustavo, que é ali na antiga fábrica Ipu, era um horto, é do Jorge, do Natureza, que tem o Natureza lá, e ele abriu agora aqui, que é um jardim lindo, mas é um jardim, ali acontece cada casamento, cada festa lindo. E tem uma tenda gigante. E aí a gente vai estar fazendo o desfile ali nesse espaço, que eu fechei com ele, uma parceria. Olha só. Quer dizer, centro, com um estacionamento imenso, que é aquela rua da Ipu, né? Aquilo ali dá para ter. Porque hoje todo mundo se preocupa com o estacionamento, né? Que tá uma loucura. Então, ali tem um lugar, a rua, imensa, para colocar muitos carros. Domingo, 3 da tarde, quer dizer, a pessoa não vai chegar 3 da tarde, vai chegar 2h30 para procurar um bom lugar. Isso. E aí eu fiz o convite, tô entregando as pessoas. Tá muito bonito o convite. E eu convidei você, né, para desfilar. Por eu quê? Ia falar isso. Ah, você ia falar. Eu ia perguntar quem vai você, desfilar. Você. Eu vou dizer, vocês aparecem lá, eu vou desfilar, o Ricardo vai. Me convidou. E o Ricardo ainda foi incisivo, falou assim, você vai. Claro. Você vai, eu falei assim, eu
tô dizendo que eu vou, eu vou. Então, nós estamos nessa era louca. Era louca das blogueiras. Eu não sei como elas surgiram, eu não sei se elas se preparam, eu não sei nem se elas sabem o que é blogueiras. Mas elas estão na moda. Aparece. É, elas estão na sou moda. Eu sou blogueira. Acorda. Esse blogueira. Minha amiga falou assim, minha filha hoje virou blogueira. Eu falei, como? Ela, ai, ela tá adorando isso, fazendo foto e tal. Eu falei, tá bom. E aí eu convidei algumas blogueiras, quer dizer, 20 lojas. Aí cada loja traz uma pessoa, né? É, um apresentador na abertura de cada desfile de cada loja. Uma blogueira, um influencer. Eu vou te ser muito sincero, você me convidou, eu fiquei num estado de nervo. É porque você não vai como modelo, você Exatamente. Vai como uma pessoa pública, né? Eu pensei, meu Deus, eu nunca na vida desfilei. O máximo que eu fiz na vida foi ser capa do jornal Light, do A Voz da Serra. E eu fiquei, Jesus, como é que eu vou desfilar bem? Você vai amar. Porque é um vício, assim, quem desfila é um vício. E hoje tá muito comum, essa semana mesmo teve a semana de moda dos criadores de São Paulo e teve várias personalidades desfilando, não só modelos. Faz essa mistura, né? É uma tendência, né? Você buscar, você quebrar um pouco, coloca os modelos. E não tem obrigação de você desfilar, tem obrigação de você andar na passarela, né? Porque é apresentado na hora do desfile como Ricardo, um apresentador e não como modelo. Ô Ricardo, mas mesmo assim leva-se a sério. Sim. Mesmo não sendo modelo, a pessoa vai lá para fazer um trabalho direito. Claro. Não, porque senão vai. Se queima o programa, atrapalha você. E não é isso. E essa ideia, que com certeza deve ter partido do São Paulo Fashion Week, de você mesclar modelos com personalidades, influencers, blogueiros, artistas, jornalistas e tal. E eu acho muito interessante porque dá uma sacudida, não é? Claro, e todo mundo participa e fica uma coisa diferente, né? É o que está se usando agora, então a gente tem que seguir a tendência do que está usando também, né? E assim vai ser com as lojas e cada um com a sua blogueira, cada um com a sua influencer, cada um com a sua seu apresentador. Eu vou falar o nome das 20 lojas. É? Olha só. Eu coloquei na Aeropôster, que eu vou colocar. Você me colocou na... Tá aqui embaixo. É, eu vou sair. Então eu vou desfilar pela a Aeropôster NF, que tá aqui. Isso. Deve ser o Instagram, @AeropôsterNF. Mas tem Anjos Baby, ATPM Modas, Kiss, Nobel, Aldon Doce Kids, Dri Fit, Dona Efigênia, Prata Brasil, Ateliê da Diva, Mini Ju, Dresme Kids, Maria Rosa, Boutique da Lu, Dona Amália, Universal Modas, Coyote, até Coyote, olha só. Biju da Chica, Eclética Boutique e Moça Bonita, que tá bombando na cidade. Realização Maison Claire. É. Então, você tá arrasando. Você fica com esse papo. Você não vem aqui no meu programa pra falar, não, eu vou parar. Não tem mais o que fazer. Você tem uma capacidade de se reinventar. De criar, né, menino? É impressionante. Você criou a Maison Claire, você, assim, vai ter pelo menos mais 25 anos aí pela frente. Depois Nossa aí você senhora, pensa. Nossa Senhora, não, mas isso é um fato. Nossa, mãe. Se com 30 de carreira você se reinventou, é verdade. Vamos colocar, eu disse 25, mas coloque mais 30. É. Então, esse evento eu já fiz, por exemplo, eu fazia para a APAE, né? Todo ano era aquela tradição do desfile da APAE. O último ano eu convidei cada personalidade de uma mídia de Friburgo. Teve gente da Voz da Serra, da Luau, na época que a Luau foi representado pela Bruna e Zoom foi representado pela Luciana, e todas as TVs levaram uma apresentação, quer dizer, isso lá atrás eu já fazia isso, entendeu? Que bacana. Sem antes virar tendência, eu já fazia isso. E trazer artistas e tal. Então, esse evento Friburgo Fashion é para apresentar a coleção Primavera-Verão. Eu não sei se eu vou fazer Outono-Inverno, mas um por ano, se Deus quiser, eu vou conseguir. Porque também a gente faz muita coisa, eu faço muita coisa, né? Cuidar da agência, agora indo para São Paulo. Tenho dois programas de televisão. É verdade. E faço muita coisa, muita coisa. Marli vai desfilar? Então, eu... Ela sempre desfila para mim.
Sempre. Marli acabou de mandar um WhatsApp ali pra mim que ela posou de noivas agora. Olha que coisa, gente. Que inveja, né? Acabou de posar de noiva, mandou uma foto perguntando se eu gosto. Posou de lingerie. Quer dizer, é uma personalidade da cidade. Eu tenho que incluir ela em alguma loja, né? Eu só tô fechando pra ver qual vai ser. Mas tem bastante gente daqui, já da cidade que eu convidei. Quer dizer, cada um pra uma loja. Você pode dizer o nome das pessoas, dos colegas do meio de comunicação que vão desfilar? Olha, a Geisa Lobosco, a Luciana Ferraz, a você. Aí tem as blogueiras, né, também, que eu estou convidando, a Ana Lu Portugal. Ai, assim, de cabeça tem mais gente. Tem várias pessoas. A Bruna Petribu é a DJ oficial do evento, né, que eu gosto muito. Maravilhosa, ela teve aqui esse ano. É, ela é maravilhosa. Ah, eu vi. Eu vi, eu amo muito a Bruna. Ela faz um trabalho bonito. Aí eu pedi às lojas, cada um, para selecionar a sua música também, porque eu acho que, de repente, eles têm... Qual o critério da escolha de repertório das lojas? Por exemplo, a Anjos Baby não vai colocar, por exemplo, Metallica. Não, é criança. É. Porque a gente tem muita... A gente tem, acho que, 5 lojas de criança aqui. 4 ou 5 lojas de criança. Aqui, para Anjos Baby, temos Algodão Doce Kids. Dress Me Kids, Mini Ju. Isso tudo é infantil, né? Mini Ju. Algodão Doce. E, não, eu deixo por conta deles, assim. Eu acho que eles têm que ver a cara. Responsabilidade deles. É porque é muita coisa, sabe, Gustavo? Você organizar tudo é uma loucura. E às vezes você escolhe uma música que não agrada a loja. Também tem isso. Então eu faço uma lista... Tá querendo me quebrar! Eu faço uma lista de coisas e vou passando, junto, tudo num grupo, e a gente vai discutindo. É muito gostoso. Tá pensando que eu sou o quê? Eu sou empresário na cidade há tantos anos. Por que você escolheu essa música? Aí você vai... Não, agora eles escolhem a música. Eu dou direito neles, eu dou direito a eles escolherem alguém para desfilar. E claro que eu boto meus modelos também, que são preparados. E acabei de fechar o cenário, vai ficar lindo um cenário, porque lá o Natureza já diz, né? Tem um jardim lindo. Aí eu só vou colocar só um pedacinho do cenário para não atrapalhar, né? Que tem a ver com o evento. E a pessoa que tirar uma foto, cara, vai ter aquele jardim lindo e num evento bacana, né? O evento é gratuito, isso é importante falar. Ah, né? Isso... A gente fez os convites, mas como é uma coisa formal para convidar as pessoas e tal, mas qualquer pessoa pode ir, tá? Ninguém vai barrar ninguém, porque a gente quer gente lá, quanto mais gente, melhor. Cada loja recebeu 100 convites, para 100 pessoas, né? No caso, para 100 pessoas. Então, quer dizer, dá para levar bastante gente. Estou vendo aqui que o Adriano José vai fotografar. Ele é o fotógrafo oficial do evento. Que o Adriano, ele é bem linkado à moda, né? Ele é um cara bem focado com moda. Então, eu falei, Adriano, eu quero você com a gente. Ele, na mesma hora, topou, vai lá registrar todo o desfile. Porque hoje se alimenta uma rede social, né? Você, eu e... Todo mundo tem a sua rede social, seja Instagram, Facebook, enfim. E as fotos, é bacana, né? E a gente que trabalha com televisão, acaba que a rede social vira uma extensão do ofício. Claro. Isso é uma coisa que eu passei a levar muito a sério, uns 7, 8 anos, que rede social é extensão do meu ofício, né? Lá para fazer graça. E você imagina, a gente tem que respeitar quem está seguindo a gente, né? Porque, por exemplo, eu tenho quase 20 mil pessoas no Instagram, são quase 20, você vê 20 mil pessoas te seguindo, né? Te acompanha curtidas, os stories, você vê lá, meu story bate 600, 800 pessoas em cada publicação em 24 horas. No status do celular também, as pessoas, porque meu celular é público, né? As pessoas falam assim, como é que você... Na última vez que você esteve aqui, você comentou. Como é que você... Não, meu celular está no poste, meu celular está na rua, meu celular está em tudo quanto é lugar, porque eu não... Gente, eu não tenho condição de ter celular pessoal e profissional. Então, eu tenho um, e hoje o WhatsApp. Eu acho um absurdo quem consegue ter 2 WhatsApp. Não, é 1 WhatsApp e acabou. Peraí, isso aí é novidade. 2 WhatsApp? Oh. Vários. Gente. As lojas, principalmente, me passavam 2 WhatsApp. Falei, gente, que
coisa doida, né? Se com um já é difícil para administrar, dois então, é. Eu com dois WhatsApp, eu ia enlouquecer. E eu sei lidar muito bem com isso. Por exemplo, meia-noite, entra uma menina, uma mãe, oi, eu falei, olha, filha, você pode chamar amanhã, 10 horas da manhã, 9 horas da manhã, que a gente conversa? Pronto. Né? O Ricardo. 3 horas da manhã. Meia-noite é sacanagem. 3 horas da manhã. 3 horas da manhã é perder completamente a noção. Eu não sei se a pessoa está futucando e acha alguma coisa relacionada a isso, né? E aí me chama lá para fazer pergunta. Aí eu. Ah, você pode me chamar amanhã, que agora eu estou ocupado? Ah, sim, tal. E assim vai. Você vai levando isso, né? Agora, ter dois WhatsApp só para amigos, só para pessoal e profissional, eu não tenho condição mais disso. Muito bem, o Entrevistas vai para um rápido intervalo comercial e vamos voltar já já. Nos aguardem.